Fala família, tudo bom? Hoje eu recebi uma pergunta é, muito interessante do Vinícius Valim da Cunha, mas muito interessante mesmo. Eu acho que vai ser servição agora esse vídeo aqui e, e prestem atenção, prestem atenção, porque isso aqui é muito importante, porque para vocês não, não cometerem a bobagem de comprar esse tipo de, de equipamento que estão vendendo por aí. Então, eu já estou aqui deixando minha opinião logo no início do vídeo. Mas vamos lá. É, Vinícius me mandou aqui o Vinícius Valim da Cunha me mandou essa pergunta interessantíssima. E vocês são demais, galera. É, vocês mandam cada pergunta assim interessantíssima. Vocês enriquecem esse canal. E eu acho que esse vídeo aqui vai ser muito importante para quem estiver pensando em fazer qualquer tipo de adaptação na sua motocicleta. Muita atenção. É, o Vinícius ele coloca aqui assim. Fala Chico, firmeza. Cara, tô comprando uma CBR 250R, mas aqui eu achei mais íntegra. Não vem com ABS. Daí pesquisando no YouTube vi um tal de ABS mecânico. Quem, cole... Quem colocou disse que agradou. A peça custa entre 50 e 100 reais. Poderia me fazer um vídeo a respeito? Basicamente ele é colocado na roda dianteira ou nos casos de moto com freio a disco na traseira pode ser colocado pois ele usa um fluido também. É, qual a tua opinião? Quando você vem para Porto Alegre para a gente dar umas esticadas na freeway? Abraço, assisto teus vídeos já há algum tempo, você manda muito bem. Vinícius de Porto Alegre, eita gauchada! Vinícius, beijão! É, eu devo estar tá passando em Porto Alegre com motoca. Não sei se eu vou passar em Porto Alegre, mas eu preciso ver os meus inscritos aí do, do Rio Grande. Quando eu fizer com o motoca viagem para Patagônia. Então eu vou estar tá aí no, na região sul. Então faço questão de visitá-los. Aí a gente vai tentar marcar um encontro aí com os inscritos do Rio Grande. Então vamos lá, Vinícius. Caramba, cara, você quando me falou isso. Eu já tinha escutado. É, é, já tinha escutado sobre esse ABS mecânico. Galera, não vá. Como a gente fala aqui em Salvador. Não vá que é barril. E esse troço aí não vá que é barril dobrado. Não é que é um problema, não é que vai lhe trazer. Não é isso. Não é o um barril dobrado de causar um acidente, não é isso. Mas talvez você, pela confiança, achando que é um ABS mesmo, você vá lá, alicata o freio, achando que o freio não vai travar. E aí sim, isso pode causar um acidente, pode causar um um problema grave então não é ABS tá o nome disso é TCB que em inglês é uma sigla em inglês né abreviação em inglês chamado total control brake system TCB total control brake system e aí vamos lá eu vou ler aqui eu vou ler na minha pesca o que, que zorra é essa o TCB brake system né que é o total control brake system é, ele parece é um sistema ele é interessante mas assim é um sistema bem arcaico e para resumir, ele usa uh, pelo que eu vi aqui, ele usa o mesmo sistema de freio convencional só que ele tem um aerokeep, o aerokeep, ele é uma, um flexível onde passa o fluido né do, do, do freio é, a disco no caso né? É, ele passa esse, o fluido passa por essa esse flexível e o que que acontece quando você coloca o aerokip, que é a man, é o flexível com uma manta metálica ao redor essa manta ela não permite que haja essa dilatação do flexível então ele fica mais é, arisco então eu tinha na, na bandidona você tinha que tomar até cuidado então quando você coloca Aeroquip num freio, você tem que tomar mais cuidado ainda, porque ele acaba sendo um freio muito muito arisco. Freou, ela trava a roda. Então acaba sendo também muito perigoso. Você tem que saber frear com o um freio que tem Aeroquip. E aí esse total control brake system, ele tem uma válvula de alívio. Então essa válvula de alívio, ela faz com que você alicate e ela Acaba tirando um pouco dessa pressão para que não trave de vez o freio. Não quer dizer que não vai travar, mas ela vai aliviar, é né, uma válvula de alívio, ela vai dar esse alívio e aí você não vai ter esse travamento na hora. Mas não tem nada a ver com ABS, absolutamente nada a ver com ABS, até porque eu vou explicar para vocês aqui, eu vou ler. Para explicar para vocês como é que funciona o como é que funciona o freio ABS quem já pilotou moto com freio ABS percebe que ela dá aquelas seguradas né quando você freia ele vai dando aquelas seguradinhas eu vou ler aqui para vocês entenderem é, nos sistemas mais modernos feitos para motocicletas a velocidade desse morde solta morde solta né que é, é, ele freia e não freia então parece que você está num, num piso irregular quando você freia a alicata mesmo, o ABS ele faz a leitura, o ABS tem um sensor e é todo eletrônico, esse sensor ele percebe quando há um, um giro em falso, ele percebe quando a, a, a roda vai travar, então ele faz o que? Ele, ele morde e solta, morde e solta, então ela, ele fica tremendo, você percebe que ele dá uma tremida? Exatamente para evitar o travamento da roda, então ele é, uma, é, um, é um sistema, eu não vou nem ler essas outras, estou tentando explicar da forma normal mesmo, não vou ler não, eu estava pensando em ler, mas não, não vou ler não. então eu quero tentar falar normal para vocês, da forma mais simples, sem muito tecniquez. Então, quem já rodou em moto com freio ABS percebe que quando você alicata, você parece que está num terreno irregular, né? Treme tudo, assim como o carro também. O carro pedal ele, ele treme um pouco. Por quê? O sensor existe um sensor eletrônico que manda para uma ECU, para uma central. É, que ele faz a leitura e essa leitura é, volta para lá, para o sistema de pinça, e aí ele vai mordendo e vai aliviando. Então, isso evita o travamento da roda. Então, galera, a gente está falando de um sistema eletrônico, um sistema digital, que é caro. E por isso que as motos com ABS ficam mais caras. E a gente está falando de um, um sistema mecânico, que não pode ser chamado de ABS. Tá? não é um ABS, é um sistema que tem um freio aeroquipe, que tem essa, essa manta metálica no flexível com a válvula de alívio é isso, ok não tem nada, aí fala de 50 reais 100 reais, isso não tem nada de ABS, esquece isso é válido? é válido, tá eu acho válido, mas quando você comprar é, Vinícius quando você comprar esse tipo de equipamento é, vá com consciência de que não é um ABS. Vá com a consciência de que não vai evitar o travamento da roda. Por favor. E aí, você, meu inscrito, quando você comprar um, um sistema desse, que eu não estou dizendo que não é válido comprar, é válido sim. Eu acho legal colocar um aerokip na sua moto, ela vai ficar mais esperta. É, inclusive, eu tô pensando até em colocar um AeroKeepe na CB Zona, na CB450. O freio dela é péssimo, é borrachudo, não é eficiente, me dá medo. Então eu tava pensando essa semana: eu, eu acho que eu vou tirar mais a originalidade dela para dar mais segurança. Então eu vou colocar a porque ela ainda está com o flexível original dela. Então eu tô pensando em tirar. E aí eu repito, o é um flexível com uma manta metálica ao redor para evitar essa dilatação quando você freia. Quando você freia e ela dilata. Então, toda a eficiência dessa compressão, para que os pistões funcionem, perde, porque você tá, o flexível ele dilata. Com a manta metálica, ela não permite essa dilatação tão grande assim. Né? Então, esse sistema que você está falando do ABS mecânico, isso não existe, não é ABS. É simplesmente um, um flexível, né? um conjunto com flexíveis Aerokeep. E uma válvula de, de alívio. Tá? É isso, cara. Então não compra um troço desse e ah, agora eu posso alicatar, pensando, eu posso alicatar com vontade, porque não vai me dar problema, porque eu não vou ter travamento da roda. Por favor, não é isso. Não existe isso nesse sistema mecânico, esse ABS mecânico. Isso não existe. Isso tá? é um nome que inventaram. É, não vão nessa. O ABS verdadeiro, o ABS que funciona e que evita travamento e salva vidas, é o sistema eletrônico, é o sistema que tem um sensor e ele vai ler, vai mandar uma informação lá para a central. Essa informação volta em questão de milissegundos para que a roda, para que o freio funcione de forma eficiente para que não trave a roda. Tá bom? O verdadeiro ABS é um só. É o digital. Essa questão de ABS mecânico não existe, tá bom, Vinícius? E sim, quero quero visitá-los aí no sul. Acho que início de janeiro de de 2020 estarei aí com Motoca para tomar um chimarrão aí com os meus queridos inscritos do Rio Grande. Mas e você? Você pensava também que você sabia desse sistema ABS mecânico? Você concorda comigo, meu inscrito? Você acha que eu estou certo ou que realmente esse ABS Funciona, efetivo, é efetivo? Ou você acha que é, existe uma outra forma aí de evitar o travamento da roda a não ser que você use com parcimônia, saiba frear ou tendo realmente um freio ABS verdadeiro, que é o eletrônico, é o digital? Tá bom? Mas deixa aqui seu comentário. É, eu quero saber de vocês, vocês já viram isso no Mercado Livre? Vocês já viram aí na sua cidade o pessoal vendendo como ABS mecânico? Vocês já ouviram falar disso antes? Então, se vocês ouviram, se vocês têm algum amigo falando de ABS mecânico, tira isso da cabeça dele, mostra esse vídeo pra ele, tá? É, compartilha esse vídeo. Vamos tentar aí mostrar para as pessoas que não existe esse negócio de ABS mecânico, tá? Esse é um nome que criaram para nada mais, nada menos que colocar aerokip no freio, tá? É isso aí. Um beijão para vocês. Não esqueçam, rifa aqui do canal é, www.chicosepúlveda.com.br. Já estamos na metade da, da rifa da linha de 125 por 20 reais. Moto 0 quilômetro. É uma scooter. É, Apache RTR 200 0 quilômetro por 40 reais. CB 400 1.981 por 40 reais. O é, que mais que eu tô até esquecido? A Betsy. Como é que eu podia esquecer a Betsy? 20 reais. É uma miragem 250 do meu querido Xander do canal Bora Rodar é, por 20 reais. Kit motovlog com capacete, luva, jaqueta e câmera SJ -cam, SJ7000 por 10 reais. Tá bom? Participem das rifas, valores acessíveis. O site é totalmente automatizado. É só chegar lá, se cadastrar, pagar pelo PagSeguro. E é isso aí. Um beijo para vocês. Até amanhã. Valeu.